like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Tarde, meu povo, tudo bem com vocês? Aqui comigo tá tudo bem. Começando mais um vídeo aqui pro prazer. Me chamo Rosana, sou do estado de Goiás e é um prazer te receber aqui no meu cantinho. Gente, é isso mesmo que vocês viram aí na capa. Do nada começou uma obra aqui em casa, mas vou explicar tudo para vocês. Meu esposo tá aqui na luta com encanação aqui, ó. E eu vou explicar o motivo dessa encanação aí para vocês. Gente, aqui, ó, eu vou mostrar para vocês. Aqui é, saiu uma água. E essa água formava um reguinho de água que ela atravessava, passava por aqui e saía lá na porta da minha casa. Daí o que está acontecendo? A água está saindo daqui, ela está indo para o quintal, está fazendo buraco no quintal. E aí essas pedras aqui, elas estão apoiadas bem. Bem apoiada, tá vendo? Mas lá no rumo daquela manilha já não tem mais. Vocês podem ver que tem um cantinho aqui assim, que já é barro. Aí o que que tá acontecendo? Meu esposo teve que fazer esse serviço aqui, ó. Ele vai pegar a água que tá vindo para cá, vai retirar esse rego daqui, vai encanar essa água todinha, como ele tá fazendo, que ele tá fazendo, tá cavando buraco para, se eu não me engano, é para entupir esse cano. Aí ele vai deixar até onde o cano dá, né, lá para frente, e depois a água vai correr e cair no rio, que ali para lá daquela bananeirinha já é o rio aqui no fundo de casa. Tá aqui no tronquinho nas raízes, na verdade, né, da mangueira, do pé de manga, para mim tomar meu cafezinho. Muito gostoso, forte, bom. Forte não, mas tá bom. Desacostumei a tomar café nessa xícara, gente. Gosto de tomar na xícara esmaltada. Café, leite. Eu quase não gosto de tomar nessas xícaras aqui. Mas aí, toma no que tem, né? Porque café é bom demais. Agora vai tentar encaixar o cano. Acho que vai tentar. Aí, ó. Vendo? Encaixando o cano. E ele só. Aí não tem outro pedaço, não, né? Só tem esse aí mesmo. Vamos ver o que é que vai acontecer. Oi. Dá um oi, Ícaro. Oi, pessoal. Faz hora que eu tô te filmando. Ops. Faz hora que eu tô te filmando ali, sem vinha. O que é que foi no rosto? Nada. Aqui assim, ó, tem uma coisa que parece um ranhado. Eu desenhei. Ah, riscando com caneta, hein, molequinho. Olha, gente, aí o cano veio só até aqui, ó. Aí aqui, veio até aqui, né? Senta aí, bebê. E vai emendar o outro cano? Emendou lá, ó. Aí ele pegou de lá da boca, né? Veio e trouxe o cano. Até aqui, eu creio eu que ele vai fazer tipo um reguinho pra descer pra lá, porque pra lá já é o rio, né? Lá no fundo já é o rio. Aí agora ele vai soltar a água que tá presa lá na bica. Ó, agora vai cair bastante água aqui, ó. Esse tubo que tava impedindo na água até ele fazer o trabalho, né? Tava saindo pouca água. Ó. A água cai primeiro, a água tá caindo suja. Que beleza, gente. Gente, vocês conhecem fiotinho de sapo? Quando o sapo tá começando a vir à vida? É assim, ó. Ai, credo. Eu vi com nojo pegar nele. Não pode, né, gente? Sapo dá cobreiro. Mas aqui, ele aqui, ó. Ai, como é que eu arranco? Lessa, você não vai comer. Olha, gente. Cadê, tenta pegar com a folha aqui, mostrar melhor. Ah, não, mãe. Agora sim, dá pra vocês verem melhor, gente, ó.
sei se está focando bem. Aqui é um sapo. Tá vendo? Ele tem um rabo, parece um peixe. Isso aqui é um sapo. Ele vai virar um sapo, né? Mas é um mini sapo. Eles ficam pretinho primeiro, com rabinho. Aí depois eles vão criando a cabecinha. Olha a cabecinha. Aí eles criam um rabinho e aí vai virando um sapo depois. Esse aqui é um bebezinho sapo. Vocês já viram, gente? Vocês já viram? Fala pra mim aí nos comentários. Ui, ele pulando. Quer ver? Deixa eu tentar virar a barriga dele pra vocês verem. Pera aí. Olha aí, meu bem. Ai, Pingo. Olha, gente, a barriga do sapinho. Parece um peixinho, né? Mas é um sapo. Se fosse um peixinho, eu ia pegar pra vocês verem. Mas é um sapinho, Pingo. Dá licença. Pingo, você vai pisar nele, Pingo. Gente do céu. Pingo. Gente, eu vou salvar a vida dele agora. Vou colocar ele lá naquela aguinha. Vamos ver se ele vai. Vai embora. Pronto. Foi embora. Agora tá dando uma leve entupida, né? No cano. Colocando uma terra pra cima dele. De um lado ou do outro. Que é pra não ter perigo de estragar, né, gente? Tampado. E agora aqui ficou assim, ó, por enquanto. A água vai descer e vai, ele fez tipo um outro reguinho, né, que vai descer e vai cair lá no rio. Dá uma olhadinha pra cá, um joinha pro povo. Gente, eu vou subir aqui agora no pé de mamão. Tô doida pra comer um doce, né? Aí eu vou pegar aqui, subindo na escada. Vou ver se eu consigo. Vou pegar dois. Dois dá, né? Vou pegar mais um, porque esse tá pequeno ainda. Aí, tá bom. Mamão na massa, né? Já descasquei o mamão. Aí eu fatiei ele também, né? Ranquei toda a semente. E agora eu vou relar ele para depois continuar para o meu processo do meu doce. Meu docinho ficou pronto. Olha que doce maravilhoso. Se vocês quiserem a receitinha do meu doce de mamão, depois eu faço uma receitinha exclusiva de doce de mamão. Eu sei fazer ele de três jeitos. Esse aqui é o jeito mais simples. Sem corante, tá? Ralado, simplesmente eu coloquei uns cravinhos. E tem minha maneira de fazer. Aí se vocês quiserem a receitinha depois, vocês deixem aí no comentário, tá bom? Feijão pra cozinhar. Mas como vai ser só meu esposo e meu filho que vai jantar, então tenho aqui uma sopinha de macarrão com carne. E o arrozinho de cedo com feijãozinho esquentado. E eles vão comer. E eu não vou jantar. A minha janta vai ser um mingauzinho de fubá. Eu gosto, acho bom, sustenta. E eu viciei isso aqui à noite, sabe? Melhor que arroz. E aqui eu tô assando um biscoitinho e um bolinho que tá lá no fundo. Vocês estão dando pra vocês verem. Bolinho de frocão. Pra amanhã cedo. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Outro dia por aqui, gente, já lavei muita roupa hoje, já, meu esposo tratou ali das galinhas, mostrei pra vocês, aí já lavei muita roupa, coloquei aqui no varal, e hoje é o dia da lavação de roupa, ignore os sacos de lixo ali, ó, que eu vou botar fogo mais tarde, tá bom? É outro dia por aqui, e hoje os passarinhos tá gritando, um sol maravilhoso, lindo dia, gente, eu vou mostrar pra vocês, tá um dia impecável. Olha o barulho dos passarinhos da natureza, bom demais. Gente, eu fiz umas mudanças aqui nas plantas, e eu quero mostrar pra vocês, tá? Uma mudança que eu fiquei apaixonada, eu vou mostrar pra vocês. Então, deixa eu virar. Essa orquídea minha tava num vaso de barro debaixo do pé de mexerica, um vasinho quebrado. Aí teve uma seguidora aqui do canal que me falou que essa orquídea aqui, ela é da terra. É, meus cachorrinhos passando, é assim mesmo, é bicho pra todo lado. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Dá um bom dia pro pessoal, meus amores. Ai, o que ele apareceu também nesse vídeo. Tá bom, dona Lessa, misericórdia, gente. Tá bom, tá bom. Tá do bom dia. Quebrou o broto da minha orquídea. Ô, misericórdia, deixa eu ver de qual. Ah, foi dessa aqui, ó. Olha lá pra vocês verem. Vou fincar aqui, quem sabe presta, né? Pode ser que presta. Gente, aí eu peguei ela e coloquei na terra. Ela tá muito bonita, né? Tá linda. Não, não vou dar bom dia pra vocês mais, não. Vocês estão muito gostosos, dá licença. Tá quebrando. Aqui, gente, ó. É bom dia e o rabo na minha planta. Não, Lessa, vai pra lá. Depois a mamãe adula você. Vai pra lá, Lessa. Não. Tá bom. Ela é... Nossa, Deus. Pensa nos cachorros que eu não posso pegar o celular, que eles querem aparecer também, sabe? Isso quer ser famoso. Olha, gente, minha rosa do deserto negra. Esse é um enxerto, né? É, tá dando botãozinho, gente. Eu não sei se esse botãozinho vai vingar. Deus há de abençoar que vai vingar. Não sei se tá dando pra focar bem. Essa aqui é negra. Esse pedaço aqui, né, que eu enxertei. Tá vendo? Que ela era uma rosa, né? Aí, agora é negra. Vamos ver se vai dar certo, se não vai abortar os botãozinhos. Aqui, gente, eu não sei que cor que é, eu não lembro. É uma enxertia também. Eu acho que é branca. Mas eu não sei, assim que abrir a flor eu vou mostrar pra vocês. Achei tão bonito, aí eu falei, ah, vou mostrar, né? O pessoal, quem sabe vinga, né, gente? É, essa daqui, depois eu vou lavar o vaso dela, gente. Eu não lavei não, sabe? O vaso dela é uma xícara, mas olha, situação de lodo. Olha, uma xícara linda, mas aí eu vou lavar. Mais tarde eu vou pegar e vou dar uma lavada nela. Deixa eu mostrar uma coisa que eu fiz aqui pra vocês. Aqui, ó. Esse vaso, minha patroa jogou fora. Aí eu peguei, coloquei uma terra adubada e plantei 11 horas. Olha que fofinha. Aí aqui vai encher, aí mais pra frente quero comprar umas correntinhas, me colocar pra me espendurar. E eu, essa vasilha aqui, eu enchi ela de terra de novo e plantei essa vermelhinha, uma begônia, né? Ai, gente, que fofinho. O sol tá batendo bem na florzinha. Olha o reflexo. Tá dando pra ver? Ai, que lindo. Olha. Ele vem caminhando o reflexo. Olha que lindo, gente. Ai, fiquei apaixonada nesse reflexo. Olha, gente, é uma begônia. Ah, fofinha. Aqui também é uma begônia. Tá tudo pegadinha, né? Porque choveu bastante ontem, aí eu plantei, aproveitei esse vasinho aqui também, plantei a mesma florzinha dessa daqui. Aí plantei. Aqui eu achei esses trenzinhos fofinhos ali da minha patroa, peguei duas mudinhas pequenininhas e plantei aqui, ó. Olha, vai dar flor também, ó, minha rosinha do deserto. Aquele dia de sol muito quente, queimou, gente, isso que não é podridão, isso que é porque sapecou a batata dela. Ela gosta do sol, mas foi um sol muito escaldante, ela até sapeca. Aí plantei essa daqui também. Foi de plantação.
Deixa eu ver outra coisa também. Essa daqui, ó, que tá mudada. Essa. Essa daqui também eu ganhei ela. Ela não tava bonita. Ai, peraí. Ela não tava bonita. Aí eu podei ela. Essa aqui eu ganhei de uma seguidora aqui do canal, chamada Lucimar. Ela disse que não perde meus vídeos. Todo vídeo ela assiste. Ela foi me deu algumas plantinhas, inclusive é uma rosa do deserto, essa daqui. Aí eu podei. Gente, ela gostou tanto da poda. Olha pra você ver, Lucimar. Tanto que ela gostou da poda. Ela tá toda cheia de brotação e deu vários galinhos, tá vendo aqui, ó? Ó, vários galinhos. E aí, eu tô amando ela. Aí, deixei ela aqui pra pegar sol e ela tá amando esse lugar. Diz que é uma vermelha, gente. Ai, tô louca pra ver a flor dela logo. Teve uma outra coisa também que eu fiz, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Ah, tá ali. Vou mostrar. Olha meu rabo de macaco, gente, no rumo do sol. Ai, que lindo, mamãe. Eu sou bonito demais. Olha, a minha patroa me deu uma mudinha, que inclusive chama Lucimar também, né? Me deu uma mudinha num vasinho desse tamanhozinho. E olha pra você ver, ele já tá, o rabinho dele já tá descendo. Gente, dá uma flor linda. Se eu achar a flor dele aqui, eu vou deixar printada aqui do lado pra vocês verem a flor do rabo de macaco. Pra depois vocês falarem assim, ai, realmente, né? É lindo demais. Olha esse vasinho também, eu plantei 11 horas nele, ó. Ai, eu sou muito linda, mãe. Olha as florzinhas. Aí eu vou organizar minha área daqui a pouco. A bomba ligou, eu vou lavar aqui, aguar as plantinhas. Ó. Tô abrindo algumas florzinhas pra aqui pra colar. Gente, eu fiz essa mudinha de samambainha. É linda, né? E fiz essa daqui também. É a mesma samambainha. Aí eu vou aguar tudo agora. Aí eu vou comprar correntinha pra alguns vasinhos. Esse aqui não é de marrar, não. Mas esse aqui é, tem até os buraquinhos aqui, ó. Você enfiar a correntinha. Aí esse é um monte de correntinha que eu tenho que comprar. Dita que eu quase chorei. Quase chorei. Porque a cachorra minha, ó, quebrou a minha... Ai, gente, um pedacinho da minha orquídea. Ai, doeu aqui, ó, coração. Nossa senhora. Sério mesmo, gente. Quem gosta de planta sabe. Se quebrou um galinho, eu sou daquela assim, ó. Se tirar um belisquinho assim das minhas plantas, eu dou pro fé. Um dia eu cheguei aqui na minha casa e tinha vindo uma visita aqui. E a visita pegou uma mudinha de cacto meu. Quando eu cheguei, meu olho já foi direitinho no vaso do cacto. Não sei, é uma coisa, é uma ligação muito grande que a gente tem com as plantas. Foi direitinho lá, sabe, meu olho. Eu peguei e falei assim, pegaram a muda do meu cacto. Meu marido falou, ah, mas não tem nem diferença. Tem uma diferença assim. Tem, pegar muda. Ai, gente, agora a cachorra minha. Eu amo minha cachorra, mas não é... Falando mal, né, tadinha. Inocente, né, amor demais, pula na gente. Mas aí quebrou o galinho da minha orquídea. Eu não sei nem que flor que essa orquídea dá. Foi minha sogra que me deu a muda. E a dela nunca floriu. E aí, gente. Doeu na minha alma. Doeu aqui, ó, no coração. Quanto que é gai não pegar? Agora eu não sossego. Ai, gente. Eu sou apaixonada nas minhas plantinhas. Deixa aqui nos comentários se você gosta de plantinha. Assim como eu também. Se é porque eu sou meio doida, sabe? Eu não gosto, não. Eu sou louca. Ai, ai, ai. Dona Lessa, você vai dar licença do meu tapete, porque eu vou lavar a minha área. E a hora do bom dia seu foi bem bom dia mesmo. Dá licença. Dá licença, Lessa. Gente, ela tá gorda e pesada essa cachorra. Meu Deus. Vou lavar a área. Aproveitar. Olha as roupinhas no arame, tem mais batendo. Gente, essa mambainha que eu falei é dessa aqui, ó. Olha que fofura. Ah, esqueci de mostrar. Essa daqui, ó, é uma orquidinha. E ela vai dar flor. Olha os botãozinhos. Ah, ela é fofinha demais. Olha. Aí, sabe aquelas cascas de árvore? Que tem tipo musgo, sei lá, que a gente fala? Apodrecida assim, aí fica aqueles negocinhos verdes. Gente, é muito bom pra você que não tem tempo de ficar aguando planta todo dia. Ele retém, sabe, a umidade do seu vaso. É muito bom. Água nas plantas, tudinho já, e esse trenzinho branco que você está vendo aqui é sabão líquido
tirei desse tubo aqui, ó, que é o derradeiro tubo também de sabão líquido que eu tenho. E vou esfregar aqui agora essa área e dar uma lavada. A picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here. After all this time. A área tá limpinha, já coloquei até o tapete ali. Então as plantas tá tudo aguada. E eu lavei com sabão líquido, né, que nem eu mostrei pra vocês, tá ali no que é pote. E lavei essa calçadinha aqui também de fora, que ela tava bem suja. Passei escova aqui assim, ó. É, lavei os vasos, esse aqui de baixo, vocês viram que tava puro lodo, né? Tava pretinho de lodo, eu lavei tudinho, aguei. As plantas daqui de fora, eu não aguei porque choveu bastante, então elas tá bem molhadas, então nem aguei não. Agora eu vou cuidar lá pra dentro, gente. Tá uma bagunça feia lá. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open enough. Esse peixe aqui chama matrichã. Aí reservei essa parte aqui pra mim fazer pra janta. E aqui eu vou fazer pro almoço. Gente, tava muito difícil de picar porque tá congelado, viu? Vocês viram meu sacrifício aí, né? Tá congelado aí. Esqueci de colocar, gente, pra descongelar. E eu coloquei aqui rapidão no tanque e já fui fatiar a matrichã com sal e limão. Tem até umas sementinhas ali. Agora eu esquentei a gordura aqui, eu vou colocar pra fritar. Iniciar meu almoço, que o meu marido tá coçando pasto. Aí daqui a pouco ele chega pra almoçar, né, gente? A comida tem que estar pronta. Já tá o que eu dou conta aqui. Peixinho frito é bom demais. Usando peixinho frito, tá quase no ponto de virar. Temperei um feijãozinho, gente. Ui, saiu até fumaça aqui. Esse feijão tá maravilhoso. Tá bem quente, por isso que tá vindo mormaço aqui. Acabei de temperar o arroz. Coloquei jiló, pimenta. E pra cozinhar no meio do arroz. Tá aí. Tá prontinho meu almoço. Só esperar o Ben chegar pra gente almoçar. Aqui, ó, feijãozinho que eu falei pra vocês, maravilhoso, cozidinho da hora, temperadinho, gostoso até. Olha, arrozinho com jiló e pimenta, e peixinho frito com limãozinho pra acompanhar. Pronto. Bird on a tree, I'm just sitting here. Olha
Olha quem veio dormir aqui. Olha quem veio dormir aqui na minha cama. E eu tô falando que ele tem que ir pra cama dele. Ele não quer ir de jeito nenhum. Amor. Vamos despedir do pessoal aqui, ó, que já é de noite. Eu tenho que ir pra sua cama. Boa noite, pessoal. Gente, eu vou encerrar o vídeo com vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Beijo no coração. Tchau. Tchau.